Uma meia hora só dela. Você vai conhecer uma cobra desse tamanho? Lembra? Se vocês não quiserem, Três e meia? 4 horas. Então, vou fazer o seguinte, nenhum nem outro. 3h40. 3h40. Se programa para chegar aqui 3h40 para tirar as paradas com ele, tá bom? Vai ser Lagoa Azul. Tá? Vai 4 horas, vai chegar aqui 3h40 para buscar o pessoal. Entendeu? 3h40. Para 3 paradas. Lagoa Azul, Japari, Abraãozinho ou Camiranga. Entendeu? Qualquer coisa, pode passar se viu. Aí eu ponho de coisa, né? Secar, tem alguma coisa aí. Achei protetor. Você achava que era uma amiga? Tinha um elevador.
tua irmã fazendo